A História de Babar, o Pequeno Elefante. Texto de Jean de Brunhoff. Música de Francis Poulenc. No meio da grande floresta nasceu um pequeno elefante. Seu nome é Babar. Sua mãe o ama tanto, tanto. E para fazê-lo dormir, ela o embala com sua tromba, cantando, doce e gentil. Babar cresceu. Ele está brincando com os filhotes dos outros elefantes. Ah, ele é o mais fofinho de todos. Na areia, ele se diverte com uma conchinha do mar. Babar, muito feliz, passeia nas costas de sua mãe. De repente, um caçador terrível, escondido atrás de um arbusto, atira neles. O caçador acertou a mamãe. Os macacos se escondem, os pássaros voam para longe. O caçador corre atrás do pobre Babar. Babar foge com muito medo do caçador.
Depois de alguns dias, muito cansado, Babar chega perto de uma cidade. Ele ficou muito surpreso. É a primeira vez que ele vê tantas casas, tanta coisa nova. E que belas avenidas, e carros, e ônibus. No entanto, o que mais impressiona Babar são dois cavalheiros que ele encontra pela rua. Ele pensa, realmente como estão bem vestidos. Eu também gostaria de ter um belo terno. Mas como eu faço isso? Por sorte, uma senhora muito rica, que ama os pequenos elefantes, entende num olhar que tudo que ele queria era uma roupa bonita. E como ela gosta de agradar, ela lhe estende a sua carteira. Babar lhe diz, obrigado, senhora. Agora, Babar mora com a velha senhora. De manhã, com ela, ele faz ginástica e depois toma seu banho. Todo dia ele anda de carro. Foi a velha senhora que lhe deu de presente. Ela lhe dá tudo o que ele quer. Porém, Babar não é tão feliz assim, porque ele não pode mais brincar na grande floresta com seus primos e seus amigos macacos. Muitas vezes, na janela, ele sonha com a infância. E chora quando se lembra da mãe.
2 anos se passaram. Um dia, durante a caminhada, Babara vista vindo em sua direção 2 pequenos elefantes nus. Olha, mas são Arthur e Celeste, meu priminho e minha prima, disse ele, espantado, à velha senhora. Babar abraça Arthur e Celeste e depois compra lindas roupas para eles. Depois, ele os leva à confeitaria para comer bolos bem gostosos. Enquanto isso, na floresta, os elefantes procuram e gritam por Arthur e Celeste. Suas mamães estão muito preocupadas. Felizmente, sobrevoando a cidade, uma velha cegonha os viu. Ela voltou rapidinho para avisar os elefantes. As mamães de Arthur e Celeste vão procurá-los na cidade e, ao reencontrá-los, ficam muito felizes. Mas não deixam de dar aquela bronca por terem sumido, hein? Babar decide ir embora com Arthur, Celeste e suas mamães e rever a grande floresta. Já está tudo pronto para a partida. Babar dá um beijo em sua velha amiga e promete voltar. Ele nunca vai esquecê-la. A mulher fica sozinha, triste. Ela pensa: quando é que eu vou rever o meu pequeno Babar? Eles vão embora. As mamães não couberam no carro. Elas vão correndo atrás com as trombas para o alto para não respirar a poeira.
No mesmo dia, infelizmente, o rei dos elefantes, no meio do seu passeio, comeu um cogumelo estragado. Ele ficou muito doente. Tão doente que ele morreu. É um verdadeiro desastre. Após o funeral, os elefantes mais velhos se reuniram para escolher um novo rei. Nisso, eles escutaram um barulho. Eles se viram. E o que eles veem? Babar chegando em seu carro. Todos os elefantes correm gritando. Lá estão eles voltaram. Olá, Babar. Olá, Arthur. Oi, Celeste. Que roupas lindas e que carrão. Então, Cornélios, o mais velho dos elefantes, disse com sua voz fraca: amigos, estamos à procura de um rei. E por que não coroar Babar? Ele acabou de voltar da cidade, ele aprendeu muito com os homens. Vamos lhe dar a coroa. Todos os elefantes acham que Cornélios falou muito bem. Impacientes, eles aguardam a resposta de Babar. Obrigado a todos, disse ele. Mas antes de aceitar, devo lhes dizer que, durante a viagem para cá, Celeste e eu ficamos noivos. Então, se eu sou seu novo rei, Celeste será sua nova rainha. Viva o rei Babar! Viva a rainha Celeste! Gritaram todos os elefantes. E foi assim que Babar se tornou rei! Babar então disse a Cornélios: você tem boas ideias, por isso eu lhe nomeio general. E depois que eu receber a coroa, eu lhe darei o meu chapéu coco. Em 8 dias eu vou me casar com a Celeste. Então teremos uma grande festa de casamento e coroação. Então Babar pede aos pássaros que convidem todos os animais para o seu casamento. Os convidados começam a chegar.
O dromedário, encarregado de comprar as roupas dos noivos, as trouxe da cidade, bem a tempo do casamento. Casamento de Babar. Coroação de Babar. Depois do casamento e da coroação, todo mundo dança feliz. Os passarinhos se misturam à orquestra. A festa acaba. Chega a noite. Sobem as estrelas. Rei Babar e Rainha Celeste, felizes, sonham com o futuro. Agora todos dormem. Os convidados voltam para casa muito contentes, mas cansados por terem dançado demais. Por muito tempo, eles se lembrarão deste grande baile.
Muito obrigado por terem assistido a mais um Em Casa com a Scar. Acompanhe a nossa programação de apresentações e entrevistas em nossas redes sociais. E até a próxima!